Jesus, deixai-me hoje contemplar a Madalena, penitente aos vossos pés. É um espetáculo que enche de alegria os anjos e alenta e consola os pecadores. Pobre Madalena, possuía tudo que o mundo adora, tudo, nobreza de espírito, elevação de inteligência, generosidade de sentimento, beleza de formas, abundância de riquezas, glória e divertimentos. Mas faltava-lhe o que ela mais queria, faltava-lhe a felicidade do coração. Uma vez em que os remorsos e desenganos lhe tomavam menos suportável a vida, teve a ventura de contemplar a vossa face adorável e de ouvir a vossa doutrina celeste. A majestade de fronte, o encanto da palavra, a ternura do coração, a pureza dos costumes, o conjunto de todas as perfeições que tornavam infinitamente amável a vossa pessoa, abalou e confundiu aquela grande alma, desvairada pelos bens caducos da terra. A confusão sucedeu à esperança. Esperou a pecadora encontrar em vós o perdão das culpas e a paz da consciência e não esperou debalde. Soube que tinhas aceitado um convite em casa do fariseu Simão e tomou uma resolução heróica, desprezando as censuras e os escárnios dos convivas. Entra na sala do festim, trazendo um vaso de alabastro cheio de licor odorífero. À vista de todos, prostra-se aos vossos pés e começa a imprimir-lhes mil ósculos, banhando-os com os perfumes e com as lágrimas e enxugando-os com os cabelos. Escandaliza-se o fariseu porque é hipócrita e pecador, mas regozija-se o vosso coração, porque é santo e inocente, como foram ternas as palavras de despedida que dissestes a Madalena: vai em paz, a tua fé te salvou. Não lhe recomendastes como a outros culpados que não tornassem a pecar. Ela ama imensamente, e o seu amor é a melhor garantia de sua perseverança no bem. Abandona a casa onde tinha encontrado o perdão e a felicidade, mas não se tinha afastado de vós, meu bom Jesus. O amor há de levá-la a seguir-vos sempre e em toda parte. Embora a humildade lhe não deixe levantar os olhos para a vossa face, estará sempre a vossos pés. Quando em Betânia anunciáveis a palavra de vida eterna e ressuscitáveis a Lázaro, Madalena estava aos vossos pés. Quando no meio do desamparo do vosso eterno Pai e dos vossos discípulos agonizáveis no Calvário, pendente de um patíbulo de infâmia, Madalena estava aos vossos pés. Quando, consumada a grande obra de vossa redenção, jazis morto no sepulcro e todos vos tinham desamparado, Madalena estava aos vossos pés. E quando, triunfador dos mortos e do pecado, ressuscitaste cheio de glória e de majestade,
Madalena estava aos vossos pés. Bendito o vosso coração, ó Jesus, que nestes rasgos sublimes de amor sabe converter o lodo da terra em estrelas fulgurantes de pureza e de santidade. Ó Jesus, não esfriou ainda no vosso coração a ternura e misericórdia com que perdoastes a Madalena. É para acolher e alentar as almas arrependidas que ficastes neste augusto sacramento, sob as humildes espécies do pão. Eu sou uma miserável pecadora. Tenho, pois, o direito de vir à vossa divina presença. Se não mereço contemplar a vossa face, consenti que abrace os vossos pés, que os banhe com as minhas lágrimas e que repita mil e mil vezes que vos amo muito e que a dor de vos ter ofendido me despedaça o coração. Ó meu bom Deus, vós amastes com um amor eterno e infinito a minha alma, e para livrardes do inferno, sofrestes inefáveis martírios, morrendo sob o patíbulo da cruz. E que fiz eu por vós? Ah, eu correspondi a este excesso de bondade com excesso de ingratidões. Perdão a Jesus por esse sangue precioso que derramastes por mim até a última gota. Perdão por essas chagas sacratíssimas de que está coberto o vosso corpo inocente. E se quiserdes vingar-vos desta vossa miserável criatura, a vossa vingança seja a de um pai, aumentando no meu peito as chamas puríssimas do vosso amor. Não é também uma expiação o vosso amor? O vosso santo amor, afligindo e atormentado uma alma, separada ainda do seu único e perfeitíssimo bem. Que ventura a minha, se pudesse morrer por amor vosso, ó meu querido Redentor, que morrestes por mim. A minha alma, apresentando-se no vosso tribunal, ouviria estas consoladoras palavras: muitos pecados te são perdoados, porque muito me amastes.